Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Estamos começando agora mais um EcoPoint, que é o seu programa semanal, onde a gente vem falar sobre ecologia, a gente fala sobre reciclagem e esse upcycling, né, que é a gente reutilizar o máximo de coisas que der. Tá joia? Hoje eu vim trazer para vocês aqui duas samambaias que eu adquiri recentemente. Essa daqui, né, o pessoal já conhece mais como a samambaia americana, depois eu tô deixando o nome específico dela aqui, eu não sou muito assíduo, né, de samambaias, então tô começando agora nesse cultivo, então eu não sei o nome científico dela, eu vou dar uma pesquisada e vou deixar para vocês aqui no vídeo. Mas antes desse vídeo começar e de eu soltar toda essa cabeleira que tá presa aqui, já vai deixando o seu like, eu sei que você gosta desse vídeo, e depois você vai sair vazado. Curte, comenta, compartilha e ativa esse sininho aqui embaixo para você não perder a notificação dos nossos próximos vídeos, porque sim, o EcoPoint é esse programa que trabalha com temporadas. Nessa temporada vão ser 10 episódios e hoje vou mostrar um pouquinho sobre samambaias e o que fazer assim que elas chegarem na sua casa, tá ok? Então roda a vinheta e deixa o like aqui embaixo. Então, gente, voltando, né? Eu vou abrir com vocês. Passou um ambulante vendendo samambaias e eu decidi comprar. Porque, sim, eu queria, comprei. Enfim, né? Ela veio nesse vaso. O vaso vem com esse plástico. E o plástico vem exatamente para proteger toda a folhagem dela. Então, o que é que eu vou fazer? Você pode ver que o plástico, ele vem com um nozinho aqui. E eu vou estar cortando. Com essa tesoura muito maravilhosa. Que tá completamente cega. Tá? Uma tesoura de guerra, né? Corto metal, corto tudo com ela. E ela que vai ter que lutar assim pra poder dar o melhor dela cada dia mais. Então, gente, tá vendo? Ele furou aqui, ó, pra poder passar o gancho. Então, eu não vou conseguir tirar sem cortar todo esse plástico até lá em cima. Tá? Ó, vamos cortar todo esse plástico pra gente poder soltar a nossa planta e ver como ela está realmente. Né? Então... aqui, ó, o ideal seria simplesmente a gente puxar o plástico. Deixa eu ver se ele não tá preso aqui embaixo. Então, estão preparados para essa imagem? Ó. Gente, muitas folhinhas caindo, claro que ela sente, né? Mas é muito satisfatório esse vídeo. Amei. Amei. Achei super satisfatório. Ah, achei calmante até. Nossa, tá soltando ela, tá? Então eu vou dar uma sacudida, vocês veem que tá caindo bastante folhas. Claro, ela ficou abafada. Ó, só de abrir aqui o plástico, eu sinto cheiro de mofo. Então, eu vou fazer uma avaliação do substrato dessa planta. Calma aí, gente, eu tenho que dar uma olhadinha. Eu não sei quanto tempo ela tava dentro desse plástico, mas vou mostrar pra vocês aqui, ó. Já comecei a achar aqui da onde tá vindo o cheiro de mofo, tá? Ó. Não sei se vai estar focando, ó. Tem folhas umedecidas que apodreceram. Então acredito que tá vindo daí esse cheirinho, né? É, ela tá levemente umedecida. Não está encharcada. E assim, tem algumas folhas quebradas, né? Óbvio. O ambulante tava andando com ela pela rua, sabe-se lá quanto tempo. Mas, ó, tem até uma folha que soltou, mas mesmo assim achei que valeu super a pena, tá? Ele queria R$ 35 em cada uma, só que aí eu comecei a choramingar, porque sim, a gente que é pobre tem que choramingar no Brasil, e eu acabei conseguindo as duas pelo valor de R$ 55. Aqui na minha região, geralmente é R$ 35 mesmo, que geralmente sai cada samambaia nesse porte, tá? Só que eu sou miserável sim, eu reclamei sim e falei, quero um desconto, que eu vou levar duas. Aí ele fez pra mim por R$ 55, tá? Mas assim, eu achei que super valeu a pena. Depois eu vou deixar ela desembaraçar, né? Vou dar uma borrifada nela, porque ela desidrata muito aqui, é muito quente, tá? E eu tô pensando muito em fazer uma composição dessa samambaia no meu banheiro, que eu quero fazer uma reforma no banheiro aqui, né? Uma decoraçãozinha. E claro que vocês vão acompanhar tudo comigo nos próximos episódios aí. Gente, eu amei.
tá? Não esperava nada, entregou tudo essa samambaia. Eu costumo, eu ouço, né, o pessoal chamando ela de americana, não sei se é o nome, eu vou estar pesquisando e vou deixar pra vocês certinho. Tem muita muda, tem muita brotação. Ih, tem um bicho aqui, que é isso? Viu, hein? Ai, calma que eu vou ver. Gente, vou pegar aqui tesouro, porque eu vou botar minha mão, porque eu não sou louco. Gente, olha aqui. É sempre bom vocês averiguarem, tá? Um tipo de lagarta. Gente. Ai, vou estar deixando ela aqui de canto pra me averiguar depois. Que animal silvestre é esse? Mas então, gente, eu não vou mexer nela esses dias. Vou deixar ela pelo menos uns 3 dias aqui fora desse saco, tá? Pra ela... vou dar uma borrifada, porque ela tá úmida, então não preciso regar. Só vou dar uma borrifada boa de água nela, pra ela dar uma hidratada, porque tá muito quente aqui na cidade. E eu não sei quanto tempo ela tá nesse plástico. Então vou dar uma borrifada só pra ela dar uma respirada, dar uma nutrida nessas folhas, porque dá pra ver que tá um pouquinho desidratada as folhas, né? Algumas tão levemente quebradas, mas enfim. E depois sim eu vou mostrar um vídeo pra vocês. Deu tirando essa planta desse vaso, que ela tá muito cheia. Eu acabei de ver que tem muito mais muda do que eu imaginava. Eu achei que seria só uma muda central, né, que ela abriria, mas não. Ela tá preenchendo todo o vaso com diversas mudas. Então talvez eu faça uma divisória dessa planta em 2 vasos, tá? Então acompanhe o canal. E agora a gente vai abrir a nossa outra planta. Então calma aí. Em cima já. Essa espécie, gente, foi o que me fez comprar. Porque ela tem uma estética que eu nunca vi. Eu não conheço essa samambaia, eu não tenho ideia do que é. Só que eu percebi que ela tinha uma folhagem que eu desconhecia. E eu comprei, tá? Eu comprei porque eu achei que ela me intrigou um pouquinho. Então eu comprei, tá? Vou dar um corte aqui pra facilitar a retirada dela. Porque, né, tá bem apertado aqui o plástico. E vamos para esse momento satisfatório também. Eu tenho sempre medo de ter uma cobra enrolada aqui. E na hora que eu soltar o plástico, a cobra voar em mim. Mas no Brasil pode acontecer, tá? Aí deixa eu pegar ela aqui então. Deixa eu ver se não tem uma cobra morando aqui. Meu Deus, me livre. Se pôr uma cobra em mim aqui, vocês ligam pro SAMU. Mas não tá ao vivo esse vídeo, então não adianta nada. Ó, vamos tirar, vamos ver se ela cai igual a outra. Eu realmente não conheço essa espécie. Ele falou comigo que ela só não vai de mesa. Ela não é muito... Ela não fica com grandes arbustos, né? E realmente, ela é mais compacta, tá? Mas eu achei o vegetal dela lindíssimo. Ele falou comigo que ela cresce um pouco mais do que isso aqui só. E eu acho que ela vai ficar lindíssima numa mesa. E tem muita brotação nova vindo, gente. E isso aqui me mostra que talvez ela esteja, assim, há um bom tempo dentro desse plástico. Porque você vê que tá bem comprimido, né, a folhagem dela. Então, eu acho que ela mora nesse plástico mesmo, coitada. Mas achei lindíssimo. Deixa eu dar uma sacudida nela aqui, pra cabeleira dela poder se soltar, né? Perceber que tá tudo bacana na vida dela, que agora tá livre. Ah, achei chique. Também se tiver algum bicho, já pula em mim, né? Melhor agora do que de noite quando eu estiver dormindo. Então, gente, essa daqui é a nossa segunda mudinha. E, Jardel, comprei essa planta, o que que a gente faz? A gente tá subindo a camisa aqui porque tá calor. Então, ó, comprei, vou até trazer a outra pra cá pra ela também ficar no vídeo, que eu achei maravilhosas. Ó, comprei. E agora, Jardel, o que a gente vai fazer? Você vai dar uma boa borrifada de água nela. Primeiro, confere, o substrato tá molhado? Ó, em ambos estão úmidos, então é isso que samambaia precisa, umidade. Não deixa o solo super encharcado. Essa daqui tava com cheiro de mofo. Eu já localizei que tem folhas que estavam levemente úmidas e apodreciam. Então, assim, vou dar uma boa borrifada de água nelas, tá? Mais nas folhas do que no substrato. E vou deixar uns 3, 4 dias aqui, até que sim, eu vou replantar ambas. Por quê? Percebi que ambas estão muito cheias, não tem espaço para desenvolvimento mais nesses vasos. Então, eu poderia simplesmente tirar e passar para um vaso maior. Mas eu pretendo então fazer a divisão de ambas aqui, que eu vou acabar mandando essa pra minha mãe, né? Então eu vou tirar uma muda dela e vou mandar o restante pra minha mãe, porque ela ama samambaias.
E essa daqui vai estar na decoração do meu banheiro, que vocês vão acompanhar comigo. Tá joia? Já compraram alguma samambaia? Tiveram esse momento, esse prazer de tirar esse plástico e ver todo esse volume de folhas caindo? Gente, isso aqui é maravilhoso. Acontece também com algumas espécies de orquídeas. Eu acho super satisfatório esse momento. E, particularmente, eu gosto muito. Então, assim, vocês estão vendo a fícula aí que foi replantada, aqui tem samambaia, e esse é o nosso EcoPoint, o seu ponto semanal de encontro comigo, pra falar de ecologia, tá? Ecologia, e tem um quadro aí que vem. Sim, então assim, eu finalizando os 10 episódios agora, né, que eu vou falar sobre mais, tô falando sobre plantas, etc. Eu vou entrar com 10 episódios falando só sobre esse upcycling, reciclagem. A gente vai estar utilizando muito material que poderia ser descartado, mas aqui não. A gente vai utilizar tudo para fazer obras de artes, enfeites, decorações e muito mais. Então, se inscreve aqui no canal se você já gosta desse tipo de conteúdo. Curte, comenta e compartilha. E me segue lá também no Instagram. Dá essa força. @modo_prosa no Instagram. Vai estar passando aqui embaixo para vocês. Tá joia? Espero que vocês tenham gostado. Vou borrifar uma aguinha nelas aqui. Não exige adubação nos primeiros dias. Somente borrifar água nas folhas mesmo, porque elas estão sentidas. Tá no meio desse plástico, então tá um calor infernal. Então, depois eu vou gravar um vídeo mostrando a divisão e o replante pra vocês, mas vai ser outro vídeo. Tá ok? Tchauzinho, até semana que vem. E esse foi o nosso EcoPoint.